Olá! O tema de hoje é um tema totalmente controverso e eu estou pronta para levar pancadas de tudo que é lado. Sim, isso não aconteceu uma, nem duas, nem três vezes, foram mais vezes. Por quê? É totalmente comum, gente. Quando a gente faz algo diferente que ninguém nunca fez e é, vamos dizer assim, uma novidade para muitos profissionais, o que acontece? A gente é criticado. Isso me causa dor, transtorno de alguma forma? Não. Em algum tempo já causou, não vou mentir que não, já fiquei incomodada. Hoje não. Por quê? Porque eu penso nos meus pacientes. Eu penso o seguinte, se eu estou fazendo bem para os meus pacientes, se eu tenho uma, duas, três centenas de provas vivas de que algo que eu estou fazendo funciona e resolve a dor desse meu paciente, eu estou totalmente em paz comigo e com o Criador. Então vejam, qual é o tema de hoje? Qual é esse tema tão controverso? Vocês já ouviram falar em bruxismo ou apertamento dentário? O bruxismo e o apertamento dentário, teoricamente, se nós fizermos uma revisão em toda a literatura, artigos científicos, etc., não há cura para eles. Mas o que eu tenho observado, veja, não é algo que foi feito um estudo ali que eu comprovei e está aqui, está no papel. Não, eu estou falando da minha experiência clínica, na minha clínica com os meus pacientes. Não estou também falando para você que está aí assistindo, meu colega, simplesmente levar em consideração esse meu vídeo e que saia reproduzindo sem ter o conhecimento adequado para isso. Mas o que eu posso dizer é o seguinte, muitos ou a maioria dos pacientes que se queixam de apertamento e de bruxismo tem sim problemas de disfunção de ATE. Isso é fato, né? E as causas? As causas são inúmeras e por isso que nós não podemos afirmar que apenas o posicionamento dos dentes é o responsável pelo problema na ATM. E quais são os sintomas que essa pessoa sente? Os sintomas são dor, muitas vezes alguns pacientes têm dores de cabeça nessa região, dor próximo ao ouvido, dificuldade na abertura da boca, tensão em toda essa região aqui que envolve o pescoço e a musculatura dos ombros. Isso é muito comum entre todos esses pacientes. Agora, o que eu observei e que hoje eu posso dizer que é a minha expertise dentro das facetas em resina composta é que se eu utilizar essa técnica e junto a ela eu não me preocupar apenas com a cor do dente, com a estética em si, mas principalmente com a função, de uma forma milagrosa esse problema acaba sendo resolvido. Não é uma promessa, não é algo que eu posso dizer assim, ó, você fez as facetas, a partir de hoje você nunca mais vai ter dor, não vai ter bruxismo, não vai ter apertamento. Mas é algo que de um tempo para cá eu tenho visto todos os dias. Antes, o meu protocolo pós-faceta, paciente com bruxismo e apertamento era, ó, você vai fazer as facetas, mas terá que usar uma plaquinha para evitar que essas facetas quebrem. Hoje, eu não utilizo mais esses protocolos. Pelo contrário, os pacientes perguntam, vou precisar usar plaquinha? E eu comento com eles e a gente faz um acordo. Vamos combinar assim? Você não usa a plaquinha, veja bem, e eu vou te acompanhar. O que a gente percebe? Por que eu cheguei a essa conclusão e eu mesma mudei o protocolo que eu usava antes? Porque quando eu recomendava a plaquinha para aqueles casos de bruxismo muito acentuado, onde a altura dos dentes diminuiu muito e o paciente vem para o retorno, eu perguntava, você está usando a plaquinha? E adivinha, qual é a resposta que eu andei ouvindo por muito tempo? Ai, doutora, para falar a verdade, nem usei mais, abandonei. E os dentes estão lá, perfeitos, e as facetas também. Então, gente, é possível sim, tá? Apenas entre aspas, né? Porque quem trabalha com isso, quem vai fazer sabe que não é tão simples assim. Mas se nós nos preocuparmos em devolver primeiro a função de forma adequada, mantendo as guias de protrusão, as proteções das guias caninas nas funções de lateralidade, a chance de você continuar com esse problema é muito diminuída e a chance de você melhorar os teus sinais e sintomas é gigantesca. E isso me dá muita alegria e satisfação em saber que de alguma forma eu estou podendo ajudar.